O setor de produção de mudas da UFESA retomou o projeto Horta para o Ensino Fundamental. O trabalho de hortas no ambiente escolar nasceu há cerca de seis anos e tem dado tão certo que ao longo desse tempo vários espaços como esse já foram montados. Agora, o projeto foi retomado e promete chegar até as escolas estaduais para que mais estudantes tenham acesso a essa prática de cultivo. Na verdade, nasceu de um projeto aqui mesmo nessa escolinha, onde a gente montou uma horta só para as crianças trabalhar a questão da educação alimentar. Com o tempo, a gente começou a aprimorar e hoje o projeto se transformou num programa que, que atende a hoje várias escolas dentro do município de Mossoró. A estudante Kelly já aprendeu direitinho sobre o manejo da horta. O que, que é, essas hortas precisam para crescer bem? Ela precisa de muita água também, de sol, para elas crescerem com mais vida e com mais limpeza nelas, para elas não ficarem. É sujas, entendeu? Por aqui, os estudantes cultivam coentro, pimentão, valores e senso de responsabilidade. E ainda, os alunos aprendem, entre outras questões, o quanto retirar o alimento da terra é importante para a saúde. É saudável tudo isso? É. Você acha que é bom mesmo para a saúde? Muito. Tem certeza? Tenho. Vai comer mais então, hortaliça? Vou. Nesta escola estadual, a Francisca Martins de Souza, a partir do projeto Horta para o Ensino Fundamental, até o conteúdo relacionado às disciplinas ganhou novo direcionamento. Um momento de unir a teoria à prática, né? Um momento em que eles lá estão estudando sobre o solo, como é que o preparo, né? Aí é que eles são a prática, depois a colheita e lá quando eles estão na, na hora do lanche, né, da merenda, aí é o que eles colheram aqui, eles utilizam lá a e comem bastante, gostam. que começou desde o início o preparo, né? Para aderir ao projeto é simples. Até cinco escolas serão contempladas pelos próximos 12 meses. E ainda tem mais. O projeto comporta uma feirinha agroecológica, onde os alunos comercializam na prática tudo o que eles produzem aqui. Uma forma de exercitar a educação financeira, ou seja, um salto para que esses estudantes sejam mais saudáveis financeiramente no futuro. Nesse primeiro momento, a gente está selecionando mais três escolas. Né? Nós temos o um e é mudas a a escola que tiver interesse se inscreve e a gente vai fazer uma visita em loco em cada escola dessa. Então, em primeiro momento, vão ser selecionadas as três, aquelas que têm mais condições nesse momento de ser implantado o projeto. Isso não quer dizer que as outras escolas não vão ser atendidas, vão ser atendidas. Agora, no momento certo, a gente vai fazer isso aos poucos em todas as escolas aqui dentro de Mossoró.